Olá pessoal, eu sou Gilberto, você está no canal Gilberto Paraíso. Agradeço a você que está inscrito nesse canal. Se você assiste esse vídeo a primeira vez, eu peço que você role aí o vídeo, a câmera, né, do YouTube para baixo aí e se inscreva, faça sua inscrição, ative o sininho de notificações lá em todos para assistir todos os vídeos que a gente posta no canal aí. Dê o seu joinha, dê o seu comentário no final desse vídeo se você gostou e peço, se você gostou, compartilhe com seus amigos aí para ajudar a gente. Bom, o assunto que eu tenho para trazer para vocês hoje, e o vídeo que eu vou estar mostrando para vocês hoje é algo que eu já até comentei, né, em vídeos anteriores nossos aí, onde eu captei o som dos macacos guatás. Macacos guatás são macacos tamanhos de médio porte, tipo quase o tamanho do macaco aranha, né, que tem nessa região nossa lá, a região de Timbuí, né, próxima a Timbuí, próxima a Fundão, distrito de Crubixá, né, que é próximo a Incruz, não sei se vocês conhecem, né, aqui na região do estado do Espírito Santo, mas é um lugar muito bom, muito rico, e tem esse tipo de animais lá, né, que é um animal hoje muito raro de se ouvir ou de se ver, mas eu consegui captar o som que eles fazem no alto da montanha lá. Eu acredito que esse som é emitido sempre na parte da manhã, como sempre ouço, geralmente por volta de depois das 7 da manhã até as 8, 8 e meia, 9 horas, eu acredito que é o horário que eles adentram dentro da mata, porque eles dormem na margem, que é o limite entre essa montanha, né, essa mata virgem, onde eles ficam lá, e o limite entre as roças que começam. Tem um cordão de isolamento, acho que feito pelo Ibama, né, de 20 metros mais ou menos, que é o que separa a roça, né, a área da roça, dessa área nativa, essa área de mata virgem. E aí a gente consegue captar, ou ouvir às vezes eles fazendo os barulhos dele lá, alguns confrontos que eles fazem lá, acho que acredito, né, entre o confronto entre os bandos lá. E eu vou estar mostrando para vocês assim, de uma forma, da forma como eu consegui captar, até porque eu captei em torno de uns 800 metros mais ou menos, 500 a 800 metros mais ou menos de distância, então não fica assim um áudio assim tão próximo, né, até por causa dessa distância, mas o barulho assim é audível que eles fazem, eu acredito que é o alfa mesmo chamando, né, o restante do bando para se aventurar lá, né, no dia a dia deles lá. E só peço a vocês que observem com bastante atenção, porque junto desse som que os macacos fazem, também tem um som que um passarinho, acho que é assustado, ou na hora que eles gritam, o passarinho fica assustado, aí vai fazer esse barulho também. Aí eu vou estar identificando o momento exato onde os macacos gritam, e aí vou estar identificando também o momento que o pássaro canta também. Não sei qual pássaro que é esse, mas talvez até alguém pode comentar aí pra gente aí nos comentários, eu ficaria agradecido. Eu não sei qual o nome desse pássaro, mas é um barulho até um pouco parecido. Mas o momento exato que eu gostaria que vocês observassem é o momento onde os macacos gritam. Que pra mim, assim, de uma forma assim, ao vivo, estar lá, ouvindo isso é bem diferente, né? Uma experiência bem diferente, mas uma experiência bem legal. Até porque eles ficam, como eu falei, a uma distância mais ou menos 1000 metros, ou 2000 metros de distância, né, da população, da área de sítio, área de roça, né? Então não há risco de confronto deles invadirem, até porque a área deles é uma mata fechada, a roça é separada. Mas enfim, o que eu gostaria de mostrar para vocês é o momento exato onde eles fazem esse barulho, que é algo assim bem marcante, bem legal para mim. Então fique até o final do vídeo, que vocês provavelmente, eu não vou dizer nem provavelmente, mas certamente vocês vão gostar, porque eu gosto muito. Então gostaria de compartilhar isso com vocês, tá bom? Segura aí.